partir de hoje, os inscritos vão decidir o dia do Enaldinho por 24 horas. Durante o dia inteiro, nós vamos postar enquetes no Instagram do Enaldinho e vocês vão decidir tudo o que ele vai fazer. Inclusive, se você ainda não segue, esse é o Instagram do Enaldinho. O Enaldinho tá dormindo aqui no quarto, ó. E vocês vão decidir como que eu vou acordar ele. Com um balde de água ou um café da manhã. Já postei a enquete e o balde d'água tá ganhando. E o pedido de vocês é uma ordem. Bom dia! Que isso, Larissa? A culpa não foi minha, foi dos seus inscritos. Acordei sem entender a dinâmica desse vídeo. Mas pelo que eu entendi, vocês vão decidir absolutamente tudo o que eu vou fazer. E como eu já acordei desse jeito, vocês vão decidir o que eu vou vestir pelo resto do dia. Blusa vermelha ou blusa preta? Acabei de postar enquete no meu Instagram e por incrível que pareça, vocês votaram 70% mais na vermelha. Como vocês que mandam? Valeu. Eu tenho vários vídeos pra gravar no meu dia de hoje. Como ontem eu gravei até tarde, meu estúdio tá uma verdadeira bagunça. E normalmente que eu tô um pouquinho de preguiça de arrumar. Então vocês vão decidir o que eu devo fazer. Vocês acham que eu devo arrumar essa bagunça? Ou esquecer os problemas e relaxar literalmente na piscina? Normalmente pra vocês que eu tinha muita coisa pra fazer no estúdio. Mas pelo visto muita gente tá achando que eu preciso relaxar. Então se vocês votaram, é isso que eu vou fazer. Tô interrompendo esse vídeo pra dar um recadinho muito importante pra vocês. Galerinha de Porto Alegre, dia 1º de maio, eu tô chegando aí na sua cidade com o meu novo espetáculo Enaldinho e Mistério do Circo. O show vai acontecer no Auditório Araújo Viana. E como vocês já sabem, essa provavelmente vai ser a minha última turnê. E provavelmente vai ser também a última vez que eu vou fazer um show em Porto Alegre. E se você quiser saber mais informações, só clicar no primeiro link na descrição ou apontar o seu celular pro QR Code que tá na tela. Agora fica com o vídeo que tá muito top. Como vocês sabem, eu tenho dois carros. Essa Porsche Panamera elétrica e essa Evoque. Vocês aí vão decidir com qual dos carros eu vou passar as próximas 24 horas. Deixa eu tirar a foto. Confesso pra vocês que nessa enquete vocês me surpreenderam muito. A Evoque ganhou com 75% dos votos. Como esse carro é mais novo, talvez seja por isso que vocês preferiram ele. Uma coisa que eu acho bem legal é que a maçaneta dele, ó, ela é toda pra dentro. Ninguém consegue abrir o carro porque a maçaneta é fechada. E quando a gente abre, isso acontece. Vamos então dar um rolezinho de Evoque nova. Juro pra vocês, mano, essa Evoque é um carro bem gostosinho de andar também. Preciso de um destino pra poder andar com esse carro. Vocês acham que eu devo ir pro shopping ou devo ir pra um parque de diversões? Acabei de chegar no shopping porque foi onde vocês mais votaram e foi uma das enquetes mais disputadas. Como eu já tô aqui, eu tô achando que eu vou comer alguma coisa. Acabei de chegar na praça de alimentação e, mano, tem tanta opção de restaurante que eu também tô com muita dúvida. O que vocês acham que eu como? Um cheeseburger ou uma pizza? Já tem uns minutinhos que eu postei a enquete no meu Instagram e eu queria muito agradecer vocês. O hambúrguer venceu a enquete com 66% dos votos e todo mundo sabe que hambúrguer é a minha comida favorita. Vim montar meu cheeseburger e teoricamente eu deveria colocar isso na enquete no Instagram também. Porém, esse é o que vou montar. Eu gosto dele só. Pão, carne e queijo. Só que eu vou dar um upgrade e vou colocar 10 carnes e 10 queijos. Se liga só o tamanho do meu cheeseburger com 10 carnes e 10 queijos, galera. Eu tô muito ansioso pra poder comer ele, mano. Me dá um pedacinho desse hambúrguer. Eu também quero um pedacinho, por favor. Só um pedacinho? Luiz ou Thiago? Vocês que vão decidir. Vou tirar uma foto do Luiz aqui. Uma foto do Thiago aqui. Tô postando no Instagram. Votem quem vocês acham que merece comer esse lanche comigo. E aí, Enaldinho, como é que tá essa votação aí, mano? Eu ganhei? Eu vou poder comer? Ai, mano, tomara que eu ganhe. Eu tô com muita fome, por favor. Luiz, com 70% a galera quer que você come o cheeseburger de 10 camadas comigo. Isso, mano, eu ganhei. Então me passe esse hambúrguer pra cá que eu tô morrendo de fome. Tá muito bom. E aqui, é pra dividir comigo, tá? Eu também tava morrendo de fome. Vim numa loja de esportes e, mano, eu vou cometer uma coisa que pode ser que eu me arrependa muito. Pra quem me acompanha sabe que eu sou atleticano. E agora vocês vão decidir se eu compro uma camisa do Atlético ou se eu compro uma camisa do Cruzeiro, que é o grande rival do meu clube. Enquete feita e agora depende de vocês. Ai, meu Deus. Confesso pra vocês que essa foi uma das enquetes mais difíceis da minha vida. Mas por incrível que pareça, a maior parte dos meus inscritos também torce pro Galo. Então vai ser uma camisa do Atlético que eu vou comprar. Próxima coisa que vocês vão decidir, eu ainda não vou revelar o que é. Pra vocês escolherem uma das meninas da Ela. Ou a Nina ou a Larissa. Tendo em
E o que eu postei, e pelo visto vocês escolheram, com 80% dos votos, vocês escolheram a Nina. Eu devo dar R$50 pra ela, ou então eu devo encher a cara dela de espuma. Vocês votaram, e com 65% dos votos, eu vou trollar a Nina. Desenvolvi um dispositivo pra fazer essa trollagem ficar ainda mais legal. Peguei uma caixa, fiz um buraco atrás, e vou falar que isso é uma encomenda pra Marina. Quando ela abrir a caixa, eu vou trollar ela. Falei pra Nina que eu queria gravar um vídeo mostrando pra ela a reação do meu novo brinquedo, só pra ela não estranhar uma câmera gravando ela. Desculpa, Nina. Foram os inscritos que votaram. Reinaldo! As próximas enquetes não vai ser o que vou fazer, sim a produção. Eu vou ficar com meus olhos vendados. E a produção vai postar algumas enquetes de comida no meu Insta. E eu vou comer tudo vendado. Já não tô vendo nada. Toma aqui, Larissa. Deixa comigo. Vocês preferem que o Reinaldinho coma pimenta? Ou vocês preferem que ele coma hambúrguer? Enquete pronta, podem votar. Agora vocês preferem que o Reinaldinho coma uma salsicha gelada? Ou vocês preferem que ele tome um picolé? Vocês acham que o Reinaldinho deve comer um waffle com Nutella? Ou vocês preferem que ele coma um waffle com pasta de dente? O público votou, Reinaldinho, e agora você vai ter que comer isso aqui. Ah. Ó, quer que põe na boca ou você vai pegar e comer? Eu tô com medo. Um hambúrguer? É sério que os inscritos me ajudaram tanto assim? Nossa, gente, eu amo vocês. Mais uma enquete e agora o Reinaldo vai ganhar isso aqui. Eu acho melhor você segurar. Ai, vai cair. Nossa, tava muito gostoso. Mas eu mordi direto com o dente da frente. Ai, doeu tudo. Vou confessar que não achei muito legal essas votações. Reinaldinho, abre a boquinha. O que é isso? Waffle com chocolate. Nossa. Confesso pra vocês que eu tenho os melhores inscritos do mundo. Tô agora no banheiro do meu quarto e eu queria saber se vocês preferem que eu durma tomando um banhozinho antes ou se eu durma sem tomar banho. Pela primeira vez no vídeo, a enquete ficou empatada em 50-50. Ou seja, eu só vou lavar as mãos. Pelo menos eu tô lavando a parte mais importante do corpo, né? Que é as mãos que eu uso pra comer. Mas eu não vou mentir que eu realmente tô precisando de um banho. Chegou a hora de dormir e vocês que vão decidir aonde eu vou dormir também. Vocês acham melhor eu dormir em uma cama quentinha e confortável ou em uma piscina dentro de outra piscina? Juro, eu não tô acreditando que eu vou propor pra vocês essa enquete como a enquete final do meu dia. Tem uns minutinhos que eu postei essa enquete, eu realmente tava torcendo pra virar. Esperei até o último minuto pra ver se a enquete virava, mas com 57% dos votos, eu vou ter que dormir em uma piscina dentro de uma piscina. Nossa. Ai, ai, caramba. Meu Deus. Meu Deus do céu. Juro pra vocês. Tá sendo uma experiência diferente, tá? Dormi numa cama flutuante. Tem um cobertorzinho aqui pra me esquentar. Por incrível que pareça, isso aqui não tá duro porque a água vira um colchão. Ó como é que balança. Ó como é que mexe. E a água ainda por cima tá geladinha. Então, um choque térmico legal. Nas minhas costas, frio. Com cobertor aqui em cima, fica quente. Só tenho que torcer pra não chover e não fazer muito frio. Essa foi a última enquete do dia. Eu espero de verdade conseguir sobreviver até amanhã. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.